Canal Trembozólogo, sejam todos, como sempre, muito bem-vindos. Hoje estamos no novo terminal que foi feito em virtude do BRT. Terminal Satélite Iris. Temos linha do BRT da parte central até aqui o Satélite Iris. E para lá, sentido o bairro do Campo Grande. E aqui à nossa direita, sentido centro. Além de outras linhas integradoras que param aqui no terminal. E outras que ainda vão ser seccionadas e ou transferidas aqui para o terminal Satélite Iris. Temos vídeo também lá do terminal Campo Grande aqui no canal, hein? Além das regiões centrais, Terminal Mercado, Avenida Serafim, Corredor Central. Então, siga-nos. Linha 213, esse vai até o terminal Itajaí. Último terminal, assim, digamos, né? A frente lá do terminal Campo Grande. E os ônibus aqui do BRT 20, BRT Campo Grande Satélite Iris, tem que ter esta cor aqui, ó. Verde. Mas nem todos, alguns têm a cor vermelha aqui, como esse. Aliás, um belo de um carro, um Boscar. Carro de prefixo 2915. Na linha 210, hein? E para a nossa direita tem um BRT ali, sentido centro. Aquele é o BRT 20, então no caso venho lá do Campo Grande. Então, como eu dizia, ainda é uma obra recém-inaugurada, então nem todos têm essa cor verde, né? Aspas, verde meio amarelo. Alguns ainda com a cor da empresa Itajaí, cor vermelha. Além deste BRT Campo Grande Satélite Iris, temos também um BRT para o bairro do Ouro Verde, Vida Nova. E no caso, os BRTs têm a cor laranja. É o BRT 10. Tanto lá no Ouro Verde quanto aqui, nem todas as estações foram inauguradas. Já os terminais aqui, como Satélite Iris, Itajaí, Campo Grande, terminal lá no centro da cidade, todos eles já inaugurados. Frota vai ser totalmente renovada, a troca dos ônibus aí em 2024. Aí, 214. Esse é um 17230, hein? Um raro Urbano Ecos. Um articolado, digamos. BRT 25. Lá para o Corredor Central. Aí o som do motor Volvo, hein? Aí, Satélite Iris 1, Jardim Florence. Aí tá chique, hein? Esse aqui é um 15190 Volkswagen. Aí é um motor Euro 5. Chique, ar-condicionado.
É raro aqui em Campinas, como você já puder acompanhar, um carro com ar-condicionado aqui. É raro, hein? E esse é novo, né? Um Apache VIP 5. Terminal aqui no Satélite Iris com plataformas A e B. Aqui são duas, né? Dois, então... quatro. Aí mais um BRT lá para o Campo Grande. É um atrás do outro, hein, gente? E como vocês podem acompanhar, bem cheio, né? Agora são praticamente 17 horas, aí o início do horário do pico. Mas aqui já próximo ao final do BRT, e mesmo assim, lotado. Essa é a linha, uma das linhas que iam para o centro antes do BRT, que é o 212, passa ali no corredor central. Eu gosto, hein? Gosto desses ferros de passada neobus, acho bem interessante. Diferente, né? 2.22 Residencial Cosmo, carro de prefixo 2389, mais um Volksbus. BRT 25 aqui para o Satélite Iris, mais um Marco Polo Viale. Esse no serviço Parador. BRT. Lá para o terminal Campo Grande. Aí um Comil. Semi-expresso com Comil Svelto. Esse que é um B270F. Mais um Urbanos Ecos, linha 210. Mais um articulado. Aí um motor dianteiro. 210, se não me engano, vem lá do Barão Geraldo, do outro lado do mundo. 2.24, Residencial Cosmos aí. Um corredor central. Linha 123 que vem lá do Ouro Verde, sempre, mas sempre lotada. Aí Jardim Florence. 123 que tem uma peculiaridade, além desses veículos da VB que fazem essa linha 123, tem também alguns veículos da Itajaí. Aí com o prefixo 205, prefixo de linha, mas fazem o mesmo itinerário, mesmos pontos de parada, enfim, nada diferente. São duas empresas compartilhando aí, aspas, né, a mesma linha, já que tem numeração diferente. E mesmo assim, é demorada. Dois importantes terminais aí, Campo Grande, Ouro Verde, que são onde tem os BRTs, e aqui, passando pelo Satélite Iris, acho que o intervalo é maior do que 15 minutos, chegar acho que até 20 aí, em média. Aí como vocês puderem ver, né, linha 123 com Apache VIP 2, também alguns com Mil Svelto, já tá na hora de repaginar, já passou da hora de repaginar essa linha, hein. Sempre lotado, acho que um articulado ali seria muito, mas muito bem-vindo. É, realmente aí, ó, 210 a linha lá para o Barão Geraldo, Shopping Dom Pedro. Mais um articulado, mais um Volksbus 17230. Sem ar-condicionado, sem suspensão a ar, é complicado, hein?
2.29, esse é um corredor central. Aí sim, ar-condicionado. Jardim Florence 2. Mais um Volksbus, mais um 15190. E resumidamente o que temos aqui no terminal Satellite Iris é esta plataforma sendo BRT, tanto lá para o Campo Grande quanto aqui, olha só como esse. Para o corredor central. Aí um Viale BRT. E salve para o motorista do carro 2525. Então aqui exclusivo ao BRT. E aqui à nossa direita, linhas de passagem e linhas aqui seccionadas, né? Então, serviço integrador ao BRT. 213, 2.13, né? Terminal Itajaí. Mais um convencional com ar-condicionado. 2.12, esse vai para o terminal Itajaí. Biarticulado, hein? E aqui um articulado. Aquele biarticulado, ó, o que parece. É um 340M da Volvo, é o que parece, né? Não deu para ver direito, já que teve a cebolada aqui desse Neobus. Linha 214, uma linha semi-expressa. Agora para terminal Itajaí. Mais um articulado, em bastante. Da Itajaí, com motor dianteiro assim, hein? Bastante mesmo. Aí um BRT20 sentido ao corredor central, B340M, provavelmente, no caso realmente é, olha, B340. Mais um Comil, ficaram bem legal aí nessa cor, hein, pela moral do chofer, ar-condicionado 100% elétrico solar, hein. BRT26 que vem até aqui o satélite. Ar-condicionado 100% elétrico solar. Essa eu vou pesquisar um pouco, hein? Não sabia. Perguntaram aos meus amigos do ODC, ônibus de Campinas. Essa é novidade pra mim, aliás, tem outro ali, ó. Ar-condicionado 100% elétrico solar. É novidade aqui pro canal. Não sabia. 2.33 residencial Cosmo. Mais um aí com ar-condicionado. Esse que é 2021, ao que parece, 21-22. 17.260 esse convencional aqui. E vamos fechar o vídeo aí com um baita de um carro, hein? Não vou contar não, quase que saiu aqui. Quase que eu fiz uma fofoca prejudicial a mim mesmo. Tem mais alguns carros subindo ali, talvez eu pego aí uma sequência legal de ônibus agora, pra gente fechar o vídeo aqui de movimentação no terminal Satellite Iris. Não sei se é possível ver no vídeo, mas aqui, bem aqui, olha. Temos um lindo de um arco-íris ao lado do prédio. Mais um para o corredor central, mais um B340M. E aí chegando um Marco Polo Viale BRT25.
aqui para o satélite Iris. É um serviço parador. E agora sim, pra gente finalizar o vídeo com chave de ouro, olha só quem tá chegando aí, ó. Torino 2007, carro 2972, biarticulado da Itajaí. Que carro maravilhoso, gente. Um Neobus na 211 para o Shopping Guatemi, 17230 articulado. Idem, mais um aqui, mais um mega articulado. E o último dessa sequência, olha, me apaixonei por aquele Torino, hein? Coisa linda. Tá aí o carro da VB. Campo Grande, ouro verde, para variar, como sempre digo, lotado. Essa linha precisa urgentemente de uma reformulação. Obrigado a cada um de vocês pela companhia. Não deixe de dar o seu like, ativar o sininho para receber as notificações. E se não for inscrito, gostou do vídeo, inscreva-se no canal. Até a próxima viagem.